aí, e aí, e aí? Você acha que não? Chegou aí. Ótimo. Você tá bem, cara? É, irmão. Deixa eu encostar direito aqui. Tem alguém ansioso aí? O Alan dormiu aqui, cara. Tem alguém ansioso aí? Chegou! Chegou! Vai chegar! Vai chegar! Pera aí. Tá filmando aqui, pera aí. Pera aí, tá filmando ainda? Tá. Calma. Pera aí. Striptease. Stripper. Caraca, velho. Aqui, ó. Ah, muito bom, hein? Tá aqui. Aí tem aqui assim, ó. Tararara. Tararara. É, maluco. Caraca, mano. Vamos trabalhar, pô. Fala, irmão. Caraca, velho. Essa calça aqui. Eu peguei. Oh, meu querido, você tá bem? Eu tô bem, tá? Estamos. A gente vai perdendo o equilíbrio. Já tem um monte de... Eu que sou Dá câimbra pra colocar, dá câimbra pra tirar. Um de acessório já pra tirar, eu vou ficar aqui. Eu tava de carro, minha. Peguei até Pirassununga, que vai chover pra cá, não. Eu vou vir de carro a próxima vez. Próxima vez eu venho de carro, é mais tranquilo.